ser sincera, Luísa. Se eu tivesse no seu lugar, acho que eu faria a mesma coisa. Pois é, Joana. Ainda mais com esse resultado do teste vocacional, né? Se eu posso fazer um monte de coisa, por que eu vou me limitar numa profissão só, tendo que escolher em cima da hora, né? Claro, se você tem a oportunidade de viajar, conhecer a história de outros lugares, conviver com pessoas de culturas diferentes, você tem mais é que investir nisso. Pois é, eu já tinha essa ideia na cabeça há algum tempo. Ainda mais que eu li que na Europa é comum as pessoas viajarem pra conhecer o mundo antes de escolher uma profissão. É. Olha, Dado. Pensa que vai ser fácil encarar isso tudo, não. Mas eu tenho certeza que vai ser melhor pra mim. Tudo que eu queria agora era que você fosse comigo. Ah, eu vou pensar. Ai, Joana. Por que pra ganhar umas coisas a gente tem que perder outras? É o jogo da vida, Luísa. Mas não desanima, não. Joga pra ganhar. Cara, esse lugar é muito legal. Fernando, que quarto é esse? Eu não te falei que era o máximo? Ai, que então, vai ser legal. Ótimo a gente fazer o programa aqui. Bom dia, Ericlis. Bom dia, Ericlis. Cissa. Tudo bom? É aqui que a gente trabalha, aqui que nasceu a ideia do programa. Muito legal. Gente, desculpa, eu não queria interromper o tour, mas já Ericlis, essa é a Cissa. Oi? Oi. Tá maluca, velho? Eu tô cansado de saber que essa é a Cissa, pô. É a nossa produtora. Ai, é. Claro, é porque a gente tá conhecendo tanta gente que eu fiquei confusa. O que ela veio fazer aqui? Ô, Ericlis, você esqueceu que a gente combinou de fazer aquela série de programas sobre beleza estética aqui na Malhação? Caramba. É verdade, desculpa, que eu acho que eu não acordei direito ainda. Ô, que isso? Ericlis, desculpa a gente por ter invadido seu quarto assim. Ela veio de São Paulo pra dar uma olhada aqui, pra ver se é viável a gente gravar aqui na Malhação. Ah, legal. E ela vai ficar onde? Como onde? Aqui. Aqui? Ericlis, você mesmo fez isso no seu quarto. Ó, por favor, se eu for incomodar, não tem problema, eu vou pra casa de um amigo aí. Isso, imagina, não vai incomodar. Imagina, não é incômodo nenhum. É só se você roncar. Mas você não tem a menor cara de quem ronca. Ericlis, por que você não acorda de uma vez e vai lavar seu rosto enquanto a gente prepara um café bem gostoso pra tomar durante a reunião? Tá bom, eu vou lá. Cissa, bem-vinda. Let's take our hope and rise up high. Follow me, let's find a land for you and me, a land with peace and unity, let's get together here and now, follow me, it's my holiday, I'll tell you where we're going to, land of love. Oi, Cris. Oi, Paulista. Será que você não tava afim de ir num outro show comigo hoje à noite? Ai, Paulista, hoje não vai dar. Você não gostou do show do Sarcófago? Não, não, não é isso. Eu adorei o show. É que eu tenho um monte de coisa pra fazer e um monte de coisa pra estudar também. E além de tudo, eu marquei limpeza de pele pra hoje. Não posso passar. Limpeza de pele? Mas pra que se a tua pele é tão limpa? Porque as adolescentes, por mais bonitas que elas sejam, estão sempre achando defeito. É isso aí. Eu não te falei, Ericlis, que esses programas de culto ao corpo e beleza são super atuais, tem tudo a ver? Não, eu também acho legal, gente, mas tem que tomar cuidado com o enfoque pra não passar uma imagem negativa. Ah, sim, claro, de jeito nenhum, né? Até porque em todas as sociedades a beleza sempre foi super exaltada e valorizada. Mas eu acho que a gente pode enfocar o nosso programa nessa coisa da valorização do corpo a partir dos avanços tecnológicos e das transformações culturais. Acho que a gente pode dar uma atualizada, né? É, mas a gente tem que mostrar o lado negativo também. O exagero. As pessoas que se prejudicam tentando correr atrás de um ideal de beleza impossível, gente. É,